Olá, boa tarde. A Volkswagen, fabricante dos caminhões e ônibus Volkswagen, produtos que reúnem tecnologia, robustez, eficácia e economia, levando soluções ao segmento de transporte de cargas em todas as etapas, com importante e expressiva participação no mercado brasileiro. A rede de concessionárias, com aproximadamente 150 unidades de negócios entre matrizes e filiais, espalhadas estrategicamente pelo território brasileiro, oferecendo aos seus clientes, empresários ou autônomos do ramo de transportes, apoio em vendas, pós-vendas, assistência técnica e peças, e o consórcio MAGE, Volkswagen Caminhões e Ônibus, a administradora de consórcios oficial da Volkswagen Caminhões e Ônibus, que disponibiliza aos segmentos de transporte de carga e passageiros uma alternativa mais econômica e inteligente de aquisição dos produtos Volkswagen Caminhões e Ônibus, agradecem o prestígio daqueles que nos acompanham pelo nosso site www.consorciomage.com.br, Facebook e Instagram. Nós estamos também no YouTube. Eu sou José Bittencourt e cabe a mim, mais uma vez, o prazer de apresentar este evento que se resume, que se concentra em uma assembleia sempre especial de um dos nossos grupos de consórcio, a 8ª Assembleia do Grupo 747. O Grupo 747 foi estruturado para atender a demanda do mercado de caminhões e ônibus através do sistema de consórcio da MAGE Volkswagen, que promove a poupança e o planejamento, que são pilares do sistema, absorvendo créditos no seu início de atividades entre R$ 870.444 e R$ 435.222. O maior valor, R$ 870.444 e R$ 435.222. São os créditos, são os limites que nós temos na tabela de preço do grupo 747, que são referenciados à marca Volkswagen Caminhões e Ônibus. E entre esses valores, nos extremos, é o menor 435 mil, arredondando, e o maior 870 mil reais. Entre esses valores, um leque de opções de crédito que naturalmente atendem os interesses e necessidades dos nossos clientes, dos nossos consorciados. Falando um pouquinho do grupo 747, tendo em vista que ele ainda não está fechado, nós estamos, o nosso time da área comercial, juntamente com a força de vendas da rede de concessionárias Volkswagen Caminhões e Ônibus, juntos, trabalhando nesse grupo. Os destaques, portanto, desse grupo, para fortalecer, 2 mil participantes, suas principais características, seus destaques, 2 mil participantes, lembrando mais uma vez, que serão 2 mil produtos Volkswagen Caminhões e Ônibus que chegarão às mãos dos nossos clientes que investiram e que estão investindo no nosso sistema de consórcio, no sistema de consórcio da Volkswagen Caminhões e Ônibus. Prazo de até 112 meses, o grupo já está com algumas assembleias transcorridas, então com um prazo um pouco mais reduzido, mas que ainda oferece um baixo valor de investimento, um baixo valor de parcela. Só que a gente, como a gente sempre diz aqui nas assembleias anteriores, vamos repetir, nós não contentamos com o baixo valor de parcela dentro do prazo que o grupo oferece e reduzimos a parcela nos primeiros 28 meses de atividades do grupo, um pouco mais de 2 anos e meio. O nosso consorciado, o nosso cliente, o cliente Volkswagen Caminhões, que compra caminhões ou ônibus dessa importante marca de produtos para a área de transporte do mercado, que atua no mercado brasileiro, marca internacional, oferece para os primeiros meses de atividades, 28 meses, um valor de parcela reduzido, para que o nosso cliente não tenha nenhum atropelo, né, financeiro no seu orçamento. A tabela de preços é estendida, portanto, oferecendo muitas opções de crédito, seguro de vida para o bem-estar do nosso consorciado e segurança do nosso consorciado, realinhamento dos créditos com base no IPCA semestral. Semestralmente, nós realinhamos os preços da nossa tabela de preços com base no IPCA, que oferece ainda mais segurança ao nosso cliente, ao nosso consorciado. Contemplações através do sorteio e lance livre.
oferecendo ainda a oportunidade ao consorciado de utilizar parte do seu crédito para amortizar o lance, com um teto de 20%, então o lance financiado, também conhecido como lance embutido, de até 20%, e as contemplações sempre de acordo com a arrecadação do grupo, sempre de acordo com o saldo de caixa do grupo 747, que vai muito bem, obrigado. Continuando os seus movimentos, dando sequência aos seus movimentos, o grupo 747 realiza hoje, hoje é 28 do mês de junho. Quer dizer, nós já estamos começando, na virada do mês, dia 3, segunda-feira, nós já estaremos falando, puxa, o final do ano está aí. E é verdade. É uma virada de chave, semestre, e a gente já começa a enxergar o final do ano, passando o tempo muito rapidamente. Então, ele tem que ser aproveitado com bons investimentos, especialmente no nosso sistema de consórcio. Continuando, portanto, os seus movimentos, as suas atividades, o Grupo 747 realiza hoje a 8ª Assembleia, hoje é 28 de junho, a 8ª Assembleia promovendo a contemplação de tantas cotas quanto o saldo de caixa permitir, ou fundo comum permitir, como previsto no aditamento contratual, que é um instrumento que acompanha o nosso contrato de adesão e que sela, consolida o compromisso do consórcio Maggi Volkswagen Caminhões e Ônibus com os consorciados desse grupo. Para registro, nós estamos realizando esta assembleia na sede do consórcio Maggi Volkswagen Caminhões e Ônibus, a rua João Ramalho, número 30, Vila Nova, na cidade de Itu, interior do estado de São Paulo. E transmitindo esta assembleia, quero repetir, reforçar, pelo nosso site www.consorciomaggi.com.br e redes sociais, Facebook, Instagram e YouTube. E a quem nos prestigia e acompanha, o nosso muito obrigado e sejam bem-vindos ao mundo do consórcio Maggi Volkswagen Caminhões e Ônibus. Antes de irmos para a nossa assembleia, antes de realizarmos a assembleia propriamente dita, anunciando as contemplações de hoje, um recadinho para você que está online prestigiando este evento e já se interessou pelo nosso jeito especial de fazer consórcio, mas ainda não descobriu as diferenças e vantagens que o consórcio Maggi Volkswagen Caminhões e Ônibus oferece para a compra planejada, programada e inteligente de um produto Volkswagen com um custo final mais baixo e econômico. Procure a concessionária Volkswagen Caminhões e Ônibus que o atende da sua região. Ou agende uma visita com o consultor de negócios que sempre está lhe visitando, sempre levando boas oportunidades de investimento na sua frota. Fale para ele, pergunte para ele sobre o funcionamento do nosso sistema de consórcio, especialmente o grupo 747, que é objeto deste evento. Os consultores de vendas da rede de concessionárias Volkswagen, Caminhões e Ônibus, juntamente com o nosso time de especialistas, juntos, né, estão preparados, time de especialistas do consórcio Maggi Volkswagen Caminhões e Ônibus. Nós temos aproximadamente 60 profissionais da nossa empresa, especialistas em consórcio, que se espalham pela rede Volkswagen Caminhões e Ônibus, dando suporte em todas as etapas, desde a aquisição da cota pelo nosso consorciado, que vai se transformar em um produto Volkswagen Caminhões e Ônibus, desde o início, dando suporte para que ele tenha a melhor orientação, o melhor momento para oferecer lance, ou seja, pós-venda, pós-contemplação, nós orientamos, ajudamos a montar a documentação, quer dizer, rapidez em todos os sentidos, de forma que o nosso cliente se sinta satisfeito e amparado pelo nosso time de campo com dúvidas que ele possa eventualmente ter, e nós estamos aí fora para atender não somente a rede de concessionárias, mas especialmente o nosso cliente, o nosso consorciado. Então, o time, a força de vendas, mais o nosso time de especialistas em consórcio, os dois times juntos, né, juntando os dois times, o pessoal está preparado para encontrar a melhor solução, a melhor necessidade e o melhor caminho para atender a sua necessidade, lhe prestando uma verdadeira orientação, uma venda consultiva, de que forma que você possa tomar a melhor decisão quanto ao investimento que será feito no nosso sistema de aquisição de bens. Você pode se conectar a nós direcionando a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aí no rodapé da sua tela. Se preferir,
Você pode entrar em contato com a nossa central de vendas através dos nossos canais de comunicação, também no rodapé da tela, 0800 042 0017. Repetindo, para dar tempo de você anotar, embora vai ficar aí permanentemente até o fim da, nossa assembleia. 0800 042 0017. WhatsApp 11 981 12 1488. 11 981 12 1488. Nosso e-mail à sua disposição. relacionamento@admconsorcio.com.br. Converse com a gente. Se você utilizar esses nossos canais de comunicação, o seu contato vai cair na nossa central de vendas. Nós temos um time preparado para lhe dar as primeiras informações sobre o grupo 747, sobre o nosso sistema de consórcio. E, em seguida, nós estaremos encaminhando o seu contato com um dos nossos especialistas em consórcio. Então, converse com a gente. Agende uma visita. Nós iremos até você, até o seu escritório, a sua empresa. Se preferir, na sua residência, vai ser um prazer enorme conhecer a sua família e negociarmos, né, o seu futuro, o futuro da sua frota, o futuro do seu negócio, através, especialmente, dos produtos caminhões e ônibus Volkswagen. E mais, teremos oportunidade, portanto, de oferecer mais detalhes, uma exposição mais profunda do nosso sistema de consórcio. E os detalhes do grupo 747. Confira, você vai se surpreender com o nosso atendimento, com a nossa atenção e com a nossa forma de fazer negócio, com simplicidade, antes de tudo. E um detalhe, adquirindo cotas do grupo 747, você vai participar do sorteio de 6 caminhões modelo Delivery 11-180. O primeiro sorteio vai se dar agora na Assembleia de Agosto. Essa Assembleia é do mês de junho. Teremos a Assembleia de Julho, mês que vem. E logo em seguida, no mês de agosto, será a 10ª Assembleia do Grupo, nós estaremos sorteando, entre todos os consorciados ativos e em dia com seus investimentos, o primeiro caminhão modelo Delivery 11-180 dentre esses consorciados. É imperdível, não pode ficar fora dessa proposta, dessa oferta que nós estamos lhe fazendo. Muito bem. Primeiro sorteio, portanto, do caminhão Delivery 11-180 em agosto, na Assembleia de Agosto deste ano. Estamos na cara do gol aí. Vamos para a Assembleia. Posição do grupo 747. 8ª Assembleia, número máximo de participantes, 2 mil participantes. Lembrando, 2 mil participantes. 2 mil caminhões ou ônibus, entre caminhões e ônibus, serão negociados nesse grupo. Nós temos ainda vaga, nós estamos trabalhando o grupo, porque nós temos ativos 1.337 consorciados. Portanto, temos aí um pouco mais de 600 cotas, 600 negócios para realizar com você. Parece bastante, não é tanto assim não, porque toda a rede trabalha e trabalha fortemente. Portanto, rapidamente esse grupo vai se fechar na plenitude dos 2 mil negócios realizados. Participarão da Assembleia de hoje 1.080 consorciados. São aqueles não contemplados, em dia com seus investimentos, e as cotas não negociadas no grupo estão fora da Assembleia também. Lembrando mais uma vez, nós registramos, nosso sistema registrou, que alguns consorciados não efetuaram o seu investimento, não vão participar desta Assembleia. Portanto, nós teremos aí 1.080 consorciados participantes. Então, vamos para aí um PowerPoint agora, PowerPoint para nós falarmos. Funcionamento da Assembleia. Não sem antes registrar que o nosso time que veio para essa série um pouco mais reduzido é a Michelle, o Gabriel e o Matheus, da Tecnologia da Informação, assessorado pelo time também da Paralelo Multimédia, que é responsável pelas imagens que estão sendo divulgadas aí, navegando aí por todo o país, o Juca, o Gabriel e também o Jean, gerando essas imagens. Nosso time preparado, então vamos lá. Contemplação pelo sorteio, que é por onde sempre nós começamos as nossas assembleias. Nós não abrimos mão do sorteio. Com base, como prevê o aditamento contratual, resultado da loteria, aquele instrumento que eu disse que acompanha o contrato de adesão, resultado da Loteria Federal do concurso 5.776, realizado no último sábado, o quarto sábado do mês de junho, como prevê, como disse há pouco, o aditamento contratual do grupo 747. Então vamos lá. Em seguida, depois do sorteio, serão 17
contemplações pelo lance livre. Portanto, a Assembleia de hoje do Grupo 747 contempla 18 consorciados. 18 consorciados. Um sorteio, 17 contemplações pelo lance livre. Vamos lá para, então, para o sorteio, que é por onde a gente vai iniciar a nossa Assembleia de Contemplação. Agora sim, para frente, vamos embora. Muito bem, prêmios principais, do primeiro ao quinto prêmio, vamos lá, bilhete e número, primeiro bilhete, vamos preenchendo algumas colunas aí. O primeiro prêmio foi o bilhete de número 51.399, o segundo prêmio 12.763, o terceiro prêmio 4.489, quarto prêmio 51.606 e o quinto prêmio 10.814. Muito bem, nós vamos passar um traço, então até a dezena de milhar já está ali separada, né, dos demais números. Nós vamos isolar a dezena de milhar para nós falarmos exclusivamente somente da milhar, que é o que vai nos orientar. O grupo tem 2 mil participantes e vai nos orientar a identificar as cotas contempladas. Existe uma tabela de equivalência, então o consorciado participa, além do número da sua cota registrada em contrato, alguns números a mais com base exatamente na sua cota, do número da sua cota de origem. Então vamos lá, para a equivalência. 1.399 já é a cota original. Então vamos lá, mudando para a cota. O número 1.399. Então estamos pegando, usando, né, a milhar dos prêmios da Loteria Federal quarto sábado para identificar as cotas. 2.763 equivale à cota de origem 07623. Em seguida, nós temos o número 4.489, equivalência 0489, a cota registrada no contrato de adesão. Cota 1.606, já está direto, né? Não tem equivalência, não precisamos usar equivalência nenhuma. 1.606 está dentro dos 2.000. Até 2000, e o número 0814 é a mesma coisa, 0814. Muito bem, então nós temos as cotas contempláveis, do primeiro ao quinto, vamos lá. Não avancem ainda, por favor, pessoal por favor, Gabriel, segura um pouquinho, tá? As cotas contempláveis, 1.399, 0763, 0489, 1.606 e 0814. Então nós vamos identificar, vamos buscar agora a cota contemplada. A partir do primeiro prêmio, que naturalmente é o prêmio que identifica a cota contemplada. Vamos ver se ela está contemplada. O status dessa cota, 1.399, vamos lá, clicando, ela está vaga. Não foi ainda negociada, está dentro das pouco mais de 60 cotas, nós não vendemos ainda, vamos trabalhar esse grupo, fechando ele rapidamente. Vamos para a segunda cota, vamos identificar agora a cota 0763, vamos ver aqui qual é a posição, está apta, pronto. Nós não precisamos ir mais longe, nós já achamos a cota contemplada pelo sorteio nesta oitava assembleia do grupo 747 do consórcio Maggi Volkswagen Caminhões e Ônibus. Cota 0763, abrindo a tela e publicando o nome do consorciado contemplado pelo sorteio. Consorciado é a Tupi Transporte Urbano de Piracicaba Limitada, concessionária onde o nosso cliente, nosso consorciado, fez o negócio. Maggi Caminhões de Jundiaí, São Paulo. Parabéns ao pessoal da Tupi Transporte pela contemplação, modalidade de sorteio, nesta oitava assembleia, oitavo evento do grupo 0747. Parabéns, então. Imediatamente para a contemplação através do lance livre. Lembrando que dentre as 101 foram ofertadas, foram feitas 101 ofertas. Nosso sistema registrou 101 ofertas de lance. Do primeiro até o 17º, percentualmente falando, publicando agora, abrindo na tela, cota número, maior lance oferecido, cota 1.123. Nós não vamos abrir o nome do consorciado, somente aonde ele fez negócio, onde ele registrou o seu negócio, adquirindo através do nosso sistema de consórcio da Volkswagen Caminhões e Ônibus, um produto fabricado por essa marca mundial. Cota 1.123 com 57,2000%, negócio realizado através da CETESP em São Paulo, São Paulo. Cota número 1.129, 57,1000%, também na CETESP, São Paulo. Cota número
10, não preciso falar, 0. 1084, cota 1.084, com 56,7000%. Bravo Caminhões, Guanambi, lá no sul da Bahia. Cota número 1042, com 56,6743%. Concessionária Volkswagen Caminhões e Ônibus. RF Sul, Tubarão, Santa Catarina, lá no sul do estado de Santa Catarina. Cota número 0460, com 56,2000%. Sequipe, Fortaleza, no estado do Ceará. Estamos indo viajando por todo o país, na verdade. Agora nós vamos para o Paraná. Cota 1102, 56,1000%. Aqui é PET de Marialva, Paraná. Marialva, bem ao lado de Maringá. Cota número 0235, grande cidade, produtora, muita uva ali. Cota 0235, com 55,3594, Sequipe, Fortaleza, Ceará. Cota número 0236, 55,3594%, Sequipe, Fortaleza, estado do Ceará. Cota número 1286, 55,1000%. Vamos, Seminovos, São Paulo. Cota número 1032, 55,1000%. Vamos, Seminovos, São Paulo. Cota número 0889, 55,1000%. Que é a PET, de Marialva, no estado do Paraná. Cota número 1982, 55,1000%. Vamos, Seminovos, São Paulo. Cota número 0793, 55,0500%. Autopatos, Patos de Minas, Minas Gerais. Cota 0780, com 55,0500%. Autopatos, Patos de Minas, Minas Gerais. Cota 07624, 55,0500%. Autopatos, Patos de Minas, Minas Gerais. Cota número 0741, com 55,0500%. Autopatos, Patos de Minas, Minas Gerais. Finalizando, cota 0319, 55,0500%. Autopatos, Patos de Minas, Minas Gerais. 18 contemplações realizadas. Um sorteio, 17 pelo lance livre. A soma de todos os créditos disponibilizados pelo Grupo 747 nesta Assembleia, a 8ª Assembleia deste Grupo, 11.769.640 reais, a custo baixo, que se transformarão nos produtos Volkswagen Caminhões e Ônibus comercializados pela rede e pelas concessionárias que foram alvo dessas contemplações. A custo baixo, vamos lembrar, a custo baixo. E que vão, ao se transformar nos produtos, caminhões, ônibus, Volkswagen, vão trafegar pelas estradas do Brasil, carregando nossas riquezas e justificando o investimento feito por todos os 18 consorciados do Grupo 747, que foram contemplados no dia de hoje, 26 de junho de 2023. Parabéns a todos os consorciados contemplados. Não podemos deixar de agradecer à rede de concessionárias Volkswagen Caminhões e Ônibus, que através da sua força de vendas, com o apoio do time de especialistas do consórcio Mais Volkswagen Caminhões e Ônibus, já nos permitiu avançar bastante da última assembleia para esta, com um volume de cotas bastante interessante, bastante apreciável. Nossa missão continua, mesmo empenho, dedicação, intensidade, levarmos para o mercado, para o nosso cliente, todas as vantagens que o Grupo 747 oferece, até que a gente chegue às 2.000 cotas cadastradas nesse grupo no menor prazo possível. Assim, nós estamos encerrando, concluindo os trabalhos da 8ª Assembleia do Grupo 747.
Próxima assembleia do grupo, agendada para o dia 26 do 7, daqui a um mês. Estaremos juntos, um mês, aproximadamente um mês, nós estaremos novamente juntos para mais um evento. Vai ser um prazer enorme, mais uma vez, interagir com os nossos consorciados e para os visitantes, de forma que a gente possa passar sempre a nossa mensagem do nosso sistema diferenciado de consórcio. Nosso próximo encontro marcado. Obrigado mais uma vez àqueles que nos acompanharam pela internet. Em alguns instantes, em alguns momentos, resultados deste evento estará disponível no nosso site www.consorciomagem.com.br e nas nossas páginas no Facebook, Instagram e também no YouTube. Novamente, abraço forte a todos os consorciados contemplados. Reiteramos o nosso convite, participe, adquira uma ou mais cotas dos nossos grupos de consórcio, especialmente o grupo 747, objeto deste evento, e venha para o nosso mundo, porque consórcio Mage, Volkswagen, caminhões e ônibus, administradora de consórcio oficial da Volkswagen, caminhões e ônibus, significa que todos nós juntos somos melhores. Muito obrigado, tenham todos um bom final de tarde, uma ótima noite. Fiquemos todos com Deus e que Ele nos proteja e acompanhe. Abraços.